Young Head. あ。 Sente-se com o rosto ligeiramente inclinado para cima, mantendo um foco entre as suas sobrancelhas. Sente-se com o rosto ligeiramente inclinado para cima, mantendo um foco leve entre as sobrancelhas. पुनरपि जननं पुनरपि मारण पुनरपि जननी जठरे शयनम् पुनरपि जननं पुनरपि मारणम् पुनरपि जननी जठरे शयनं इह संसारे बह दुस्तरे इह संसारे बह कृपया पारे पाहि कृपया पारे पाहि मुरारे करतार कला का पार नहीं कोई पाता है धन्य तेरी हो करतार कला का पार नहीं कोई पाता है मेरा कार्य भी हो कर स्वामी सबका का तू पालन करता है मेरा निरा कार्य स्वामी मरण नहीं धरता है धन्य तेरी हो तार कला का पार नहीं। माही तू ही नजर एक आता है धन्य तेरी होकर तार कला का पार नहीं कोई पाता है धन्य तेरी होकर तार कला का पार ते पते पर रोशनी तेरी बिजली सी चमक देखाता है चकित भयावन बुद्धि तेरी जीवदास गुण है धन्य तेरी होकर तार कला का पार नहीं कोई पाता है धन्य तेरी होकर तार कला का पार नहीं कोई por favor abra seus olhos bem namaskaram a todos uma pergunta comum que vem Dos Estados Unidos e da Índia, é, Sadhguru, podemos aprender música nesse período de confinamento? Sim, você pode. Mas seus vizinhos também estão em casa. Isso aconteceu no Tennessee. Uma jovem que vive na cidade de Nashville. Nashville é considerada a cidade da música. Quase todo mundo é um músico aspirante. Se você for em um restaurante, as pessoas que estão te servindo serão futuras estrelas. Bem, se elas realmente brilharam ou não é outra questão. Mais estrelas aspirantes em quase todos os lugares. Todo mundo é compositor, todo mundo é músico. Então, uma jovem decidiu que também se tornaria música, e, como não havia para onde ir nesse momento, começou a praticar muito no piano. Depois de dois dias, Houve uma batida forte na porta. Quando ela abriu a porta, havia um homem com uma bolsa nas mãos. Ele disse. Ela perguntou: Quem é você? Ele disse: Sou afinador de pianos e vim consertar o seu. Ela disse: Eu nunca solicitei, não pedi um afinador de piano. Bem, coletivamente, todo o bairro me contratou. Então aqui estou. Você pode aprender música, mas os vizinhos também estão em casa. Se você tem uma casa de fazenda isolada, porque quando está aprendendo música, Primeiro, deve praticar a tortura sobre si mesmo. Você não deve importá-la para outras pessoas, para começar. Então, música, se você pode aprender discretamente, sim. Mas há muitas outras coisas que você poderia fazer. O mais importante é trabalhar sobre si mesmo. O que significa dizer trabalhar sobre si mesmo? Fisicamente, apenas defina metas pequenas para você nas próximas semanas. Basta ver quando você tinha 18 anos de idade. Estou dizendo, pela primeira vez que você teve 18 anos. Suponha que você tenha 18 anos pelos últimos 30 anos. A primeira vez que você completou 18 anos, quando você se abaixou, até onde você ia? Hoje, naquela época, talvez tenha ido até o chão, hoje talvez seja assim. Apenas veja se você consegue ir mais 10 centímetros. Quando você tinha 18 anos, quão rapidamente você subia uma escada? Hoje, você está se arrastando pelas escadas. Veja se você pode melhorar de 10% a 20%. Melhoria de 20% nas próximas duas semanas. Basta verificar sua foto, quando você tinha 18 anos ou menos. Como você ficava em pé, como estava ereto, e agora, se você se tornou assim, endireite-se um pouco. Olhe mais para trás. Que tipo de sorriso você tinha quando tinha seis, 8, 10 anos de idade? Veja se você consegue recuperar 50% disso a todo momento, não apenas com um sorriso de plástico, mas traga aquela mágica de volta para você, se não por. Se você não pode fazer nada de fantástico, pelo menos você deve ser um pedaço de vida agradável nesse planeta. Isso é algo que você deve a si mesmo e a todos que vivem ao seu redor. Isso você precisa fazer: estabelecer seus próprios objetivos e ver. Não é difícil, estou lhe dizendo. Só precisa de um pouco de atenção. No momento, as pessoas pensam que estão carregando o mundo na cabeça. Não, não. Apenas no caso de você estar em a agora, e você tira uma foto e vira de cabeça para baixo, parece que você está carregando o planeta em sua cabeça, mas essa não é verdade. Se você está de pé ou de ponta cabeça, o planeta está carregando você e está girando por si só. Dia e noite estão acontecendo por si só. As estações estão acontecendo por si só. O sol vem e vai por si só. Realmente não há nada a fazer. Essas poucas semanas são para um tempo para você perceber tudo o que é significativo no universo está acontecendo por si só. É para você se sentar aqui e aproveitar a recompensa da vida. E as mangas também estão chegando. Você não precisa adicionar nada a elas, elas são doces por si só. Então. Faça uso disso. Não haja como se estivesse dirigindo o planeta inteiro, ou se você está dirigindo o universo inteiro por esse motivo. Você não está. Ele está acontecendo por si só. Você é uma pequena criatura que está aqui por pouco tempo. Não faça tanto barulho por isso. Para manusear alguns anos de vida, não faça tanto barulho. Nessas poucas semanas, você deve se revelar como um ser humano mais agradável e maravilhoso. Essa não é a hora de. Você já fez o suficiente, vamos lá. Essa é a melhor coisa que você pode fazer por si mesmo. Se você sentar aqui, essa pessoa é uma experiência agradável para você. Se você é uma experiência agradável para si mesmo, todo mundo também experimentará essa pessoa como uma experiência agradável qual grande coisa que você fará ou não isso é sujeito a várias realidades ninguém pode estabelecer isso 100% você deve entender nossas ações são em grande parte determinadas pelos tempos em que existimos Suponha que você existisse aqui há cinco mil anos atrás Esse período é bom o suficiente ou devo voltar mais? Cinco mil anos atrás. Estando na Índia, recente significa cinco mil anos. Cinco mil anos atrás, se você estivesse aqui e esse vírus chegasse até você, você não precisaria fazer nenhum distanciamento social, porque de qualquer maneira não havia ninguém ao seu redor. Mesmo que você quisesse se infectar, não conseguia encontrar uma pessoa. Então você precisa entender o que estamos fazendo, nossas ações e o que fazemos e o que não fazemos são os tempos em que existimos. Se você estivesse aqui há 5 mil anos, não estaria escrevendo software, estaria fazendo outra coisa. Você não estaria fazendo todas as coisas que está fazendo hoje. Não pense que você está fazendo isso. É o tempo no tempo. O tempo em que vivemos tem seu próprio clima. Há algum tempo bom, há algum tempo difícil. Se você aprender a andar com esse clima graciosamente, as pessoas dizem que você é um sucesso. Se você cria um problema sobre cada pequena flutuação que acontece, você se torna um fracasso em sua vida. Se você fosse um surfista, você já viu pessoas surfando nas ondas? Qual o sonho dele? Ele gostaria de ter um tsunami? E o sonho na mente do surfista é um tsunami. Uma onda de 30 metros surfando nela, esse seria um sonho. Se você sabe surfá-la, até o tsunami é uma coisa maravilhosa. Então, agora, o vírus não está acontecendo por si só. Não está voando sozinho e te pegando. Precisa de nós para chegar a algum lugar. Cabe a nós decidirmos se ele vai a algum lugar ou não. É nosso compromisso ver que isso não vai a lugar nenhum. Ele não deveria vir até você. Caso isso aconteça, você deve garantir que ele não chegue a mais ninguém 100%. Porque esse é o momento de mostrar quem vocês são. Como uma geração de pessoas, é só uma questão geracional. Porque não é mais uma questão nacional. Não se trata de um problema de casta, credo, religião ou raça. O vírus é bastante. muito transmissível. Não importa qual é a sua raça, qual é a sua religião, qual é a sua casta ou credo, indiscriminadamente, está indo para as pessoas. Inicialmente, as pessoas pensavam que só pegariam os chineses. Bem, agora todo mundo está percebendo que o vírus não está apenas interessado no povo chinês, mas sim em qualquer um. Bastante indiscriminado. Portanto, esse é um desafio de geração. Nesses tempos desafiadores, você surfará com sucesso nessa onda ou será esmagado por ela? Isso só pode ser determinado pela forma responsável. Como se responde a toda essa questão? Com quanto bom senso? Ou faremos algo sem sentido e transformaremos isso em um desastre massivo? No momento, na Índia, e na maior parte do mundo, exceto, infelizmente, em alguns países, em todos os lugares, ainda é apenas um comum. Provavelmente as pessoas, muitas pessoas não entendem mais qual é o limite. Se você for a um templo indiano, haverá uma porta de 30 centímetros de altura, sendo um pouco larga. Se você não estiver em boa forma física, terá um pouco de dificuldade. Mas aqueles que estão em forma, sem muito esforço, cruzarão essa porta e seguirão. No momento, é apenas um limite a ser ultrapassado. Mas se o alimentarmos, se o alimentarmos com irresponsabilidade, esse limiar tem o potencial de se tornar uma montanha enorme que não podemos atravessar. Portanto, precisa de comportamento responsável e ação responsável. O que significa responsável? Normalmente, a maioria dos seres humanos está em um estado de reação compulsiva. Ação responsável significa que. Você responde conscientemente? Você conscientemente responde ao que está à sua frente? Não se comporta compulsivamente dizendo que é assim que eu farei as coisas. Resposta consciente. Porque responsabilidade significa que é apenas sua capacidade de responder. Essa é a coisa mais importante em sua vida. Você manteve sua capacidade de responder ao que quer que surja em seu caminho. Porque o que aparece não é determinado por nós. Em grande parte. Até certo ponto, podemos decidir o que aparece em nosso caminho. Em grande parte, o que aparece não é determinado por nós, o mundo decide. Mas o que quer que surja, o que fazemos dele é 100% nosso. Esse é o momento de mostrar quem somos, do que somos feitos. Somos seres humanos ou somos apenas mais uma criatura compulsiva e instintiva? É isso que está sendo testado agora para você. Esse é o teste. Esse é um teste evolutivo para você, estou dizendo. Você ainda está. Veja, não é apenas para um macaco que alguma coceira no corpo pode acontecer. Mesmo para você, isso acontece. Mas você não faz mais assim. Se isso acontecer, você lida com isso. Muitas pessoas estão lá, você não faz nada. Quando as pessoas não estão lá, você faz assim. Essa é uma resposta consciente. A coceira é a mesma. Mas isso é apenas uma reação instintiva. Isso é tudo o que precisa acontecer. Isso é um teste evolutivo para você. Você tem que provar que se tornou um ser humano. Ser humano significa alguém que sabe ser. Esse é o um momento para você mostrar que sabe ser. Mas as pessoas estão presas juntas durante longas horas pessoas que você afirmou que ama imensamente sete dias. Está ficando muito difícil para muitas pessoas. Então, você deve abordar isso também. Por que isso se tornou tão difícil? Por que é tão difícil estar com as pessoas? Simplesmente porque formamos fortes opiniões e ideias sobre todos, inclusive sobre nós mesmos. Isso é uma coisa importante que você deve fazer se tiver que viver aqui. Como um ser humano consciente, ou seja, não ter opinião de nenhum tipo. Opiniões fortes significam que você concluiu sobre tudo no mundo. Não há nada para se viver aqui. Quando você tira conclusões sobre todos e tudo, inclusive sobre você mesmo, isso significa que você destruiu todas as possibilidades da vida. A vida é uma possibilidade. Mas entre a possibilidade e a realidade, há uma distância. Em sua vida, você vai andar a distância ou não? Você tem a coragem e o compromisso de percorrer a distância ou não? Essa é toda a questão sobre sua vida. Espero que você responda positivamente a essa questão, porque você pode abordar isso de muitas maneiras. Portanto, esse não é o momento. De apontar falhas um no outro, ou até em si mesmo. Você apenas vê como toda semana você pode ser pelo menos 10% melhor. Fisicamente, 10% melhor. Mentalmente, 10% melhor. Emocionalmente, 10% melhor. 10% melhor em termos de comportamento. 10% melhor em termos de relacionamento. Uma semana, 10%. Há ah, 30% de aumento em tudo. Você será um ser humano fantástico, acredite em mim? Perguntas. Sadhguru, essa pergunta é da Padma Vencantragan. Namaskaram, Sadguru, uma vida tão poderosa como a sua levou muitas vidas para se iluminar após um sadhana vigoroso. Onde há esperança para todos nós, meditadores do Isha, que fazemos sadhana apenas algumas horas por dia? Poucos dias em um mês ou algumas horas por, horas por dia? Poucas horas por dia. Poucas horas por dia. Isso é bom. Bem, o que você está perguntando é: Sadhguru, você está desperdiçando sua vida fazendo algo que não funciona? Eu pareço isso? Pareço alguém que fará algo que não funciona para mim? Estou dizendo, não para você, para no mim, sentido. no sentido de que, se eu tiver que ter sucesso, você deve ter sucesso. Olá? É como um jardineiro fazendo sua jardinagem. Se ele tem que ter sucesso, todas as plantas precisam florescer. Só então ele é bem sucedido. Então, se as plantas perguntarem: Você acha que todo esse cultivo, adubo, água, vão realmente funcionar? As plantas não estão questionando sua própria capacidade. As plantas estão questionando a capacidade do jardineiro. Não, não, eu não sou alguém. Que, que passará a minha vida fazendo algo que não funciona. Estou fazendo isso porque sei que funcionará. Vai funcionar e está funcionando. Agora. Qual é o nome dela? Padma Ok. Se Padma está pensando que quando a Padma ou a flor de lótus se abre, não haverá música de fundo, é tudo o que estou dizendo. Ontem à noite eu. Eu apenas saí pela frente do templo de Analinga e o lago estava cheio de flores. Cheio. Provavelmente. Antes, alguém cortava algumas flores para usar no templo. Agora ninguém as tocou na última semana. Todo o lago está cheio de flores. É imperdível à noite. Ao luar, se você ver, é fantástico. O lago está cheio de flores. Então, você ouviu a música? Você não ouviu? Se você tiver olhos para ver, e nariz para sentir a fragrância estará lá. Se você está esperando algum drama acontecer, não acontece assim. Então agora, tudo que estou pedindo a Padma e a todos os outros, desde que você começou, qualquer que seja a prática que esteja praticando, você está um pouco melhor. Se você está, isso é tudo o que você precisa fazer. Todos os dias um pouco melhor, um pouco melhor, um pouco melhor. Um dia as pessoas vão olhar para você e dizer: Uau, que ser humano fantástico! Você não deve concluir. Você não deve concluir: Eu sou um ser humano fantástico. Isso acontece. Isso acontece apenas com aqueles lutadores que praticam luta falsa. Essa é a maneira dos gorilas não evoluídos. Gorilas fazem. Está tudo bem para um gorila. Um ser humano nunca deve fazer isso. As pessoas devem ver e dizer, uau. Se você pensa uau sobre si mesmo, então você tem um problema sério. Então, você não se preocupa se está crescendo ou não, ou se você está se tornando fantástico ou não. Apenas se concentre em ser mais consciente, fazendo a prática para que você tenha a energia necessária para fazer a transformação acontecer. Você deve entender: a transformação não acontece por causa de boas intenções. A transformação acontece porque a nutrição necessária existe em todos os níveis. As flores não florescem porque você construiu um templo em frente ao lago. Porque existe um templo, as flores não vão florescer. Elas estão florescendo porque o solo é rico. Elas estão florescendo porque há é água suficiente. Elas estão florescendo porque há nutrição substancial no solo. Isso é tudo que você está tentando fazer com sadhana. Você não tenta florescer. Você apenas nutre isso fisicamente, mentalmente, emocionalmente, energeticamente, vendo como se desemaranhar. Porque o emaranhamento não permitirá que você cresça. É envolvido, mas não enredado. Você traz isso junto com o Sadhana. É isso que trata todo o programa Engenharia Interior, para lhe proporcionar uma enorme sensação de envolvimento com a vida, mas sem emaranhamento. O único problema que os seres humanos têm é Identidades limitadas. Minha família, minha comunidade, minha raça, minha religião, minha casta, meu credo, minha nação, meu isso, meu aquilo. Por que você não. Veja, isso é um segredo que estou lhe contando. Você pode ter todo o cosmos. Ninguém vai. Ninguém pode pará-lo. Se você tentar pegar um pedaço de terra ao lado, eles o impedirão. Tudo é seu. Porque o que é seu e o que não é seu só acontece com a identidade. Se você se identifica com algo, ele se torna seu. Se você não está identificado, não é seu. Como você diz que essa é sua nação? Você é proprietário? Não, você apenas diz que é a minha nação e está disposto a viver e morrer por isso. Se você diz que esse é meu cosmos, olhar tudo cuidadosamente e se envolver com tudo aqui, você não terá nenhum processo civil sobre você, estou lhe dizendo. Ninguém o levará ao tribunal. Como você afirmou que essa galáxia é sua? Não haverá processos civis. Não haverá problema sobre isso. Se você tornar isso seu, toda a criação sua, incluindo todas as criaturas, seja qual for o tipo, então você verá que tudo em você funciona em um nível diferente. Porque há algo dentro do ser humano que não gosta de limites. Quero que você entenda isso. Quando existe uma ameaça à sobrevivência, você cria limites. No momento em que não houver ameaça, você deseja expandir. O único problema é que você está abordando sua expansão em parcelas graduais. O processo espiritual significa exatamente isso. Você entende que abordar o infinito em parcelas é uma ideia estúpida. Porque o infinito não pode ser abordado em parcelas. Você só estará contando sem fim se fizer isso. Essa é apenas uma questão de vontade. Em vez de dizer sim para uma coisa e não para outra coisa, você olha para essa pessoa sim, essa pessoa não, essa pessoa sim, essa pessoa não, essa pessoa sim, essa pessoa não. Não, você se torna um grande sim para a vida. Agora seus limites se foram para tudo no universo. Seus limites se foram. É isso que você está desejando, porque não importa quem você é, onde você está, você quer ser algo mais. Se esse algo a mais acontecer, você quer ser algo mais. Se isso acontecer, você quer ser algo mais. Não vá a criação em parcelas, porque é muito vasta. Ninguém pode parcelar e um dia dizer estou completo. Então, Padma, é hora de florescer. Com essa esperança, tenho certeza de que seus pais lhe deram esse nome de que você é uma flor de lótus. Não, eu não estou fazendo nenhuma declaração política. Porque estamos vivendo em tempos, se você diz uma flor de lótus, ah, você é desse partido. Se eu levantar minha mão assim, ah, você é desse partido. Não, não, eu não pertenço a nenhum partido, mas eu estou lhe dizendo, você também não deve pertencer a nenhum partido, não apenas político, de qualquer outro tipo. Porque... Você é capaz de experimentar todo esse universo como seu, dentro de si mesma. Porque agora, tudo o que já aconteceu com você aconteceu apenas dentro de você. Você viu o sol através de seus olhos, em sua mente. Você viu as estrelas dentro de você, você não foi lá. Tudo o que você experimenta está acontecendo dentro de você. Se você estiver disposto, o universo inteiro, o cosmos, está dentro de você. É isso que você precisa experimentar. Esses tempos de vírus são bons para nos tentar. Nós poderíamos guiá-los sobre isso. O Inner Engineering está disponível, eu acho que eles estão fazendo uma oferta. A fundação está fazendo uma oferta que, durante esse mês, no mês de abril, isso não é coisa do dia da mentira. Ok? No mês de abril, acho que eles estão oferecendo o Inner Engineering online pela metade do preço para todos. E todas aquelas pessoas que são policiais, médicos e qualquer pessoa que esteja prestando qualquer tipo de serviço essencial agora no país é grátis para eles.